palavra de vida eterna. Evangelho de São Lucas, capítulo 1, versículos 5 a 25. Nos dias de Herodes, rei de Judéia, havia um sacerdote chamado Zacarias, do grupo de Abia. Sua esposa era descendente de Arão e chamava-se Isabel. Ambos eram justos diante de Deus e obedeciam fielmente a todos os mandamentos e ordens do Senhor. Não tinham filhos porque Isabel era estéril e os dois já eram de idade avançada. Em certa ocasião, Zacarias estava exercendo as funções sacerdotais no templo, pois era a vez do seu grupo. Conforme o costume dos sacerdotes, ele foi sorteado para entrar no santuário e fazer a oferta do incenso. Toda a assembleia do povo estava do lado de fora, rezando enquanto o incenso estava sendo oferecido. Então apareceu-lhe o anjo do Senhor de pé à direita do altar do incenso. Ao vê-lo, Zacarias ficou perturbado e o temor apoderou-se dele. Mas o anjo disse: "Não tenhas medo, Zacarias, porque Deus ouviu a tua súplica. Tua esposa Isabel vai ter um filho e tu lhe darás o nome de João. Tu ficarás alegre e feliz, e muita gente se alegrará com o nascimento do menino, porque ele vai ser grande diante do Senhor. Não beberá vinho nem bebida fermentada, e desde o ventre materno ficará repleto do Espírito Santo. Ele reconduzirá muitos do povo de Israel ao Senhor seu Deus. E há de caminhar à frente deles com o Espírito e o poder de Elias, a fim de converter os corações dos pais aos filhos e os corações dos rebeldes à sabedoria dos justos, preparando para o Senhor um povo bem disposto." Então Zacarias perguntou ao anjo: "Como terei certeza disso? Sou velho e minha mulher é de idade avançada." O anjo respondeu-lhe: "Eu sou Gabriel, estou sempre na presença de Deus e fui enviado para dar-te esta boa notícia. Eis que ficarás mudo e não poderás falar até o dia em que essas coisas acontecerem, porque tu não acreditaste nas minhas palavras, que hão de se cumprir no tempo certo." O povo estava esperando Zacarias e admirava-se com a sua demora no santuário. Quando saiu, não podia falar-lhes e compreenderam que ele tinha tido uma visão no santuário. Zacarias falava com sinais e continuava mudo. Depois que terminou os seus dias de serviço no santuário, Zacarias voltou para casa. Algum tempo depois, sua esposa Isabel ficou grávida e escondeu-se durante 5 meses. Ela dizia: "Eis que o Senhor fez por mim nos dias em que ele se dignou tirar-me da humilhação pública." Querido irmão, querida irmã, Zacarias ficou mudo porque duvidou da palavra do anjo que o visitou em nome de Deus. A sua língua só se desatou quando nasceu aquele que se disse: "Vós que clama no deserto." E este, quando cresceu, era apenas a voz. Quando chega aquele que é a palavra, ele desaparece. Tem até a sua cabeça cortada. Que coisa linda. Zacarias ficou mudo para que viesse aquele que era a voz e que depois cede lugar ao que é a palavra. Vivamos esta palavra, ouvindo a palavra de Deus, experimentando em nossa existência as manifestações da sua vontade que nos libertam. É palavra de vida eterna.